Estamos aqui no Feriadão, né? Dia de Tiradentes, da, o, o nosso mártir da Inconfidência e da Independência do Brasil, né? É, enfim. Uh, e nós estamos aqui para deixá-lo mais inteligente, deixá-la mais inteligente, ainda mais inteligente, porque quem está nesse programa. Convenha, né? Já passou por uma certa seleção, graças a Deus. Né? As pessoas sabem um pouco. É claro que o programa é feito para todo mundo, né? Isso sem distinção. Mas também as pessoas fazem certas escolhas, aliás, com todo o direito de fazer. Né? E quem vem aqui já vem buscando alguma coisinha ali, né? É, não só uma leitura de mundo eventualmente, mas também dicas, outras e tal. Né? Então neste dia dedicado a Tiradentes, véspera da comemoração do descobrimento do Brasil, vai um livro para quem gosta de poesia. Momento Cultural. Que é um livro pouco é, explorado no Brasil de um gênero raro também no Brasil, que é um poemeto épico, é um o poema épico, é aquela poesia dedicada a contar uma história, é uma longa narrativa. Não é uma narrativa tão longa, é, feita em poesias mais ou em poemas mais ou menos independentes, porém interligados. Né? Se chama Romanceiro da Inconfidência. Romanceiro da Inconfidência, da Cecília Meireles. Então, é, se não estiver em catálogo, não sei, poderia ter visto antes, não vi, até porque me ocorreu agora, bateu em La Testa. É, não sei se está, mas é fácil de encontrar, se acha em sebo, talvez até exista, não sei, na internet, é, o livro disponível. O romanceiro da Inconfidência, da Cecília Meirelles. Que trata ali dos bastidores da chamada Conjuração Mineira e dos papéis que cada um, da, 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 que as personagens desempenharam. É poesia finíssima, é poesia de primeira linha. Leiam Romanceiro da Inconfidência, da Cecília Meirelles. Eu dei um Google aqui, Reinaldo, tem, viu? Tem. Tem e-book, então, tem para encomendar, etc. Então, pronto. Na ainda na linha das dicas culturais, eu já falei para vocês aqui, né? Vocês estão aí de quarentena. Amiga genial da Helena Ferrante, que é autora do, do, dos quatro livros originais, que deu um seriado que está na segunda fase, né? Que está na HBO. Não percam, tá? Amiga genial, vai lá, vai ver, tá? Dirigida pelo Saverio Constanzo, uma direção primorosa, né? Mais uma dica, Nada Ortodoxa, também, que conta a história de uma garota, história real, baseada é, na vida da Débora Feldman, uma menina de uma comunidade racídica de Nova York, que, enfim, resolve sair dali, mudar de rumo, mudar de ares, é uma artista, é, também merece ser vista. Quatro episódios que está na Netflix. E para quem gosta do Brasil como eu gosto, da terra brasileira, né? não perca também Terra Brasil, que passa no Animal Planet, do meu amigo Aruaígo Smith. Aruaígo Smith é um engenheiro agrônomo e ele faz esse programa com o Anderson Santos, mostrando as belezas e as complexidades e a variedade da terra brasileira e quantos países. Distintos a neste país chamado Brasil. Não percam também, tá bom? Dirigido por, pelo também, meu amigo Beto Ribeiro. Mais uma dica importante também. Tudo isso porque, veja só, você é, usa o seu tempo bem se você está economizando tempo, ganhando tempo. Existe uma coisa que chama IDE, I-R-E-E, Instituto para a Reforma das Relações é, Estado e Empresa. Tem feito debates ao vivo excelentes com alguns dos maiores especialistas do Brasil. Isto fica na página deles, procure a página deles na internet, sobre todos os assuntos, especialmente para advogados, economistas, as pessoas que têm que lidar com a questão de legislação nestes tempos. Né? Assistam aos debates que são feitos ao vivo e depois eles ficam ali, ficam em arquivo, né? do Instituto para Reformas das Relações. Nas, das relações Estado Empresa vale a pena ver tá bom vale a pena ver é, talvez até eu vá uma hora fazer um troço lá para eles é, porque tenho achado espetacular o trabalho que eles estão fazendo olha quanta coisa nós temos aí para fazer na quarentena né? em vez de ficar com aquela aquele faniquito de walking velho né? para os mais velhos como eu né? ou de walking jovem Né? Então, fica em casa, fica ver, vê esses seriados, pega esse livro que eu acabei de dar a dica aqui, né? e aí você vai ver que a vida melhora e fica mais suportável essa nossa prisão domiciliar. Aliás, outro dia alguém disse que. É, costumo dizer por aí que prisão domiciliar não é prisão. Olha que. <laughs> é, né? Um pouco, claro, certamente em condições muito melhores do que outros prisioneiros. Mas de qualquer modo é chato para Dedel, né? E nós todos não vemos a hora de que isso passe.